depositando de oferta, já que o programa promotor, a favor de nosso alcalde municipal, Inverso Francisco Lomoe, mais conhecido como Nico, que estará al frente da municipalidade em el período 2020-2024. Aí um saludo especial para os amigos que estão pendientes a través de las redes sociales, em toda a República de Guatemala, e por supuesto para os amigos de Yachi, que amigos que são filhos de Latinoamérica. Dale, apoyo.